tá querendo aceitar Bitcoin no seu negócio, mas não sabe qual ferramenta usar, eu venho aqui mostrar a Volts Wallet, uma implementação LNBits aberta a público, onde você pode criar sua conta sem Know Your Customer e ativar as extensões de Point of Sale, por exemplo, onde você pode criar faturas aos seus clientes, você pode criar links estáticos para imprimir, colocar no balcão do seu negócio ou criar sua própria loja online. E tudo pode ser cotado em moeda fiat, mas por baixo dos panos tudo é transacionado com Bitcoin pela Lightning Network. Então, para saber mais sobre as demais funcionalidades da Volts Wallet, acesse meu Substack, vou deixar o link aqui na bio do meu perfil.